Já sabemos o que matou o Langstrom. Difícil dizer até que os computadores estejam funcionando. Ou então podemos examinar o cadáver, mas adianto que acho que estamos lidando com alguém, não algo. Me sinto um pouco melhor. Eu acho. Você não acha que os loucos têm algo a ver com o assassinato, né? Os loucos não ligam pra matar pessoas, mas não costumam agir assim. Duvido que tenham sido eles. Ótimo, agora restam todos os outros criminosos de Gotham. Exato.
Vão comer o Asa Noturna vivo. Mais vigilantes? Era só o que faltava. Eu não vou atrapalhar.
Conhece o Batman? Tá moleza demais. Peraí, onde você pensa que vai?
Tomara que não seja em casa. Eu vi um herói! É, não vi que você tava aí. De onde eles vieram? Não deixe eles fugir! Mata bem ele! Fora do nocaute! Não tenho medo. Campanário aqui. Feliz em informar que agora estamos totalmente operacionais. Porém, antes de voltar... Tem missão, Campanário? O disco rígido do laboratório de Langstrom exige uma chave biológica. Então preciso do corpo dele, que tá no necrotério. De fato, com as noites de Gotham assim, a delegacia deve estar tranquila. Um pouco. Bom, eu queria ver como a Montoya estava lidando com a nova comissária. Eu aviso se chegar alguma coisa. Noite cheia pro DPGC. Pelo menos fica mais fácil de invadir a delegacia. Ainda tenho trabalho a fazer.
não vou consertar. E esse é a casa da noturna. Tem que resistir. Eu sabe. Pena que não dá pra perguntar na recepção onde tá o corpo do Langstrom. O necrotério fica depois da detenção. Não faça barulho. Tem que ter como entrar escondido. Malditos loucos. Minha filha estuda lá. Pegamos alguns. Levamos um para um interrogatório. Queria só 5 minutos sozinho com esse cara. Alguém reclamou o corpo de ninguém? Cordão, roupa doida. Não. Droga. Pegou a câmera do uniforme na frente da montanha. Sim, sim. Que falta você, mãe. Já passou da hora. Sabe quantos tempos você tem que ficar nele? Como é, eu sou boa no que eu faço, comissária? O Jim Gordon sabia disso. Se você quer elogio, liga pros seus pais. O Gordon não tá mais aqui pra te proteger. O Gordon protegia a Gordon. Você devia tentar fazer o mesmo. Você quer salvar a Gota? Que seja. Sai da minha frente e vai fazer alguma coisa que preste pra variar. Eu juro pra você. Pode crer. Cresceu uma orelha no meu ombro. Cala a boca, eu vou aí. A orelha caiu. Aí eu a comi. Esquisita, para de falar merda. Ainda tá com a Betinha? Dá meu taco.
Os porcos pegaram tudo! Eu não tenho mais grana! Ah, cara! Chega, manés! Esgueirando nas trevas, vejo que você não faz nem ideia. Cá estamos de novo. Não vão me pegar com mais grana. Jamie, não desperdice. O necrotério fica pelo outro lado da detenção. Seria um péssimo momento para virem você agora. Para de mexer. Será que já não basta eu ter que ficar aqui? Quem tá de olho em mim? Eu tenho que ficar de boa por enquanto. Ela tá exagerando. Mal encostei no garoto. Ele que tropeçou e caiu no meu filho. É, os pais querem processar a cidade. Que bom que ele tem antecedentes. Os advogados podem usar isso. Não, mas tô vendo que você vai falar assim mesmo. Vai, desembucha. DGC. Batgirl. Não fazem mesmo ideia de quem ela é. Claro que tá trancada. Deve precisar de autorização. Alguém deve ter uma chave. O oficial de plantão. Olha você aí. Opa! Alguém deu cabo da equipe forense? Cuidado. Ufa! Não morreu.
campanário. A Talia tá aqui. Entendido. Se cuida. Você sabe que não pode me vencer. Meu amado te treinou muito bem. Que eu saiba, ele mandou você sair de Gotham. Os desejos de um falecido não valem nada. Além do que, vim aqui arrumar a bagunça do meu pai. Aliás, a bagunça é o próprio demônio. Você vai queimar ele? Vai ser difícil trazer o Ra só com as cinzas, Talia. O Poço de Lázaro tem seus limites. Peraí. Por que ele queria o Bruce? Ninjas. Algo me diz que o Ra não volta dessa vez. Langstrom. Com sorte, a legista achou alguma coisa. O sangue serviria para decodificação biológica. Deve dar para criar uma piada com tecido aqui. Isso é para medir glicose no sangue. O Langstrom era diabético? Isso aqui é para um jogo online? Imagina só que triste ser alérgico às delícias do mar. Incrível que dê para aferir a oxigenação pelo dedo. Será que o DPGC tem as minhas digitais? Thank you.
Ele usou sangue para esconder dados no medidor de glicose. Ah, Campanário, o DPGC notou a vinda da Talia. Preciso de uma saída. Pode deixar. Eu vou achar uma saída. Cuidado que esse povo tá armado até os dentes. Por sorte, eu sei entrar no sistema do DPGC. Desculpa deixar vocês no escuro. Mandou bem. Vou sair na surdina. Entrada segura! Separe-se! Achem o bandido! Continuem! Tem que estar por aqui! Se entrega, Zonfuro.
Campanário, tudo limpo pra eu sair. Valeu pela ajuda. Tranquilo, mal posso esperar pra ver o que você achou. Da Batmoto assim tão rápido. Não, isso não. Qual é? Pra onde ele foi? Você vai pra cadeia. Tá fugindo pra onde? Você não tem. Ok. Notas de laboratório, fórmulas, registros financeiros, pesquisa de perda de audição, experimentos com humanos? Parece pagamento em dinheiro aos voluntários. Eu conheço alguns desses idiotas. São membros de gangues. O Langstrom estava fazendo experiências em criminosos. Sai de cima de mim. Senhorita Gordon. O sistema holográfico voltou a funcionar hoje de manhã. Bem na hora, Alfred. Olha, esqueci como seu setup era brabo, Babs. É pré-histórico, mas serve por hora. Você e o Mestre Bruce são as duas únicas pessoas do mundo que consideram o sistema do Campanário obsoleto. Enquanto investigava o Langstrom, também peguei tudo o que temos sobre... nossa penetra. Talia Al Ghul. Ela dava conta do Mestre Bruce em várias questões. A presença dela em Gotham é preocupante. Assim como ela ter queimado o corpo do pai. Tem certeza de que era Ra's al Ghul? O DNA dele estava na arma que ela deixou para trás. Por que será que ela não aproveitou para usar o poço de Lázaro nele? Bom, o Batman acharia a Talia e perguntaria a ela. Boa ideia. É, podemos rastrear a Talia analisando os materiais da kunai dela. É bom também irmos às ruas e ver se alguém tinha rixa com o Langstrom. Ótimo. Hora de esmagar crânios.
dados novos no quadro. Não consigo esquecer o que a Talia fez com o corpo do pai. Bem feito. Entrar no Poço de Lázaro uma vez já é um inferno. Ele entrou umas mil vezes, imagina só. Você acha que foi por misericórdia? Ah, foi uma demonstração, sim. Só que não de misericórdia.
Parece que o Dr. Langstrom gostava de coisas bem pesadas. Queria que estivesse vivo para saber o que ele tinha na cabeça. Às vezes acordo no meio da noite, esperando o Bruce ligar e pedir ajuda. Aí eu me lembro. Imaginei que pudesse ser um de vocês ligando. Fiquei preocupado. Velhos hábitos de um velho. Por isso achei que ir para Bloodhaven sozinho seria mais fácil. Mas não foi. Não vou ser que nem ele, Alfred. O Bruce era muito bom. Mas vou fazer as coisas do meu jeito. E sempre estarei aqui para ajudar. Gotham está em boas mãos. Preparo físico e mental caminham lado a lado. Aqui treinamos a mente para preparar o corpo, mas isso requer concentração profunda. Abandone a insegurança e foque na minha voz.
Você é melhor do que isso. Qual é a parada? Beleza, você me pegou! O que eu sei é o seguinte... É o que eu queria saber. Peguei essa no... Ótimo, mas não baixa a guarda.